Do dia 30 de novembro ao dia 6 de dezembro, o Cine Bancários estará exibindo o filme Meu Corpo é Político. O Caderno 2 foi acompanhar a pré-estreia. Assista! Acontece no Cine Bancários a exibição do documentário Meu Corpo é Político, que retrata a presença de negros no movimento LGBT. Vixe estranha, louca preta da favela. Esse nome que tem, que está hoje nos meus documentos, não tem uma história, não consigo. Quando ela tá passando, todos riem da cara dela, mas... Quem deu a cara a tapa primeiramente foram as travestis. Se liga, macho, presta muita atenção. Que tudo era proibido, né? O meu corpo era proibido, a sexualidade era proibida. A obra aborda o cotidiano de quatro militantes LGBT, trazendo à luz temas como transgênero, representatividade social e identidade de gênero. Meu Corpo é Político, ele partiu de a gente conversando com o Bruno César, que é o idealizador de um festival que tem lá em São Paulo, chamado Periferia Trans, e a gente pensou num filme que trouxesse toda uma militância trans e periférica. Então a ideia era se aproximar de pessoas que têm essa experiência no dia a dia delas, né, que são trans e que resistem através do cotidiano. Eu não sou cantora, porque eu estou agindo com o funk para gerar movimento. O funk é a poesia da favela, o funk é a poesia da periferia. Após a exibição do documentário, aconteceu uma roda de debate composta pela diretora do filme, Alice Riff, pela artista Glória Cristal e outros convidados, sendo mediados pelo crítico Roger Lerina. E é muito interessante isso que tu aborda no filme. Nós estamos em todos os setores, nós estamos em toda essa sociedade, né? Nós podemos ocupar todos os espaços que nós quisermos, independente da nossa raça, independente da nossa orientação sexual, da nossa identidade de gênero. No caso dessas pessoas que são pessoas, algumas das protagonistas são pessoas trans e também negras, é interessante perceber nesse filme que uma coisa que é cotidiana assim, para qualquer pessoa comum, ele se transforma como ele é uma denúncia. Eu aprendi uma coisa na minha vida, eu não preciso que me aceitem, eu exijo que me respeitem, é simples assim.